Oi, gente, tudo bom? Vocês devem estar estranhando que hoje eu não tô aparecendo, né? Mas hoje eu não vou mais aparecer nos vídeos de tutorial, tá? Porque às vezes o que me impede de estar fazendo os tutoriais é porque meu cabelo tá feio, ou tô sem maquiagem, alguma coisa desse tipo. Aí eu deixo de fazer um tutorial pra vocês por causa disso. Então, eu só vou aparecer, só vai aparecer minha mão, tá? E vai ser essa unha que eu vou fazer hoje pra vocês. É a unha de da árvore de Natal aí. Estamos quase no Natal, hoje deve ser dia. Acho que hoje é dia 13. Senso de data total, né, gente? Mas enfim, vai ser essa unha que eu vou fazer. E, gente, eu vou tentar manter minha unha nesse tamanho assim, pra estar fazendo tutoriais mais pra unhas mais curtas, né? Que são a maioria das pessoas tem unha mais curta. Eu vou tentar manter assim e vamos ver como que faz essa unha, tá? Um beijo e vamos ao tutorial. Bom, gente, vamos começar. Primeiro, eu já pintei a unha. Eu usei um dourado, né? Fazer esse fundinho dourado. Que no Natal a gente usa dourado, verde, vermelho. Só que eu não usei vermelho. A foto que eu vi não era uma estrelinha, era uma bolinha, uma pezinha vermelha. Só que eu preferi colocar estrela. Eu usei esse aqui, que é o Garota da Capa do Avon, pra pintar. Foi esse dourado que eu usei. Eu vou ensinar vocês a fazerem a árvore assim, um pouco mais retinha, sem precisar usar durex, essas coisas. Vou pegar um pouco, vou pegar o verde que eu vou usar, esse aqui da Ellen Gold, ele é o 121 Jutai. Vou colocar um pouquinho aqui e com palito, vou ver o que eu vou fazer, é uma coisa bem fácil. Como se fosse aquelas brincadeiras de criança, sabe? De ligar os pontinhos. Bem fácil. Desculpa, eu tô um pouquinho gripada. Tudo bem. Pega um palitinho, molha assim. Aí você vai ver a metade da sua unha, onde que é. Eu vou ver mais ou menos, tentar achar aqui mais ou menos. Aqui, né? Aqui assim, tá vendo? Faz um pontinho. Aí vê, vou fazer assim uma linha imaginária, onde eu quero que ela termine aqui minha árvore. Aqui. Aí faz um pontinho na ponta e depois segue mais ou menos o mesmo espaço e pontinho na outra. Um pontinho na outra ponta. Aí vai formar três pontinhos. Daí, após fazer esses três pontinhos, vou pegar esse pincel aqui. Esse aqui já tá até apagado o nome, mas ele é da Marco Boni, tá? Esse aqui é o azul. São três, esse aqui é o médio. Pegar aqui um pouco do esmalte, vou rodar o pincel assim para ele ficar mais certinho, sem seda saindo. Aí você vai pegar e vai só ligar os pontos. Isso, sujei meu dedo. Você vai ligar os pontos aqui, ó, esse de cima com o primeiro, assim. Deixa eu limpar ali meu dedo. Aí pega mais um pouco de esmalte. Aí vem aqui com a pontinha assim, ó. Aí liga lá da pontinha mesmo. Até a outra bolinha. Vai ficar assim um V, ó. Estou conseguindo ver. Vai ficar um V. Você faz qualquer arrumação nele assim, ó. Vê se ficou reto. Se você quiser, pode aumentar ele. Eu vou deixar desse tamanho mesmo. Deixa eu só dar um. Aumenta só um pouquinho aqui do lado assim, ó. Aí depois de fazer isso, você vai vir. Eu vou fazer com o pincel mesmo. Vou pegando ele assim, ó. E vou pintando. Sabe por quê? É mais fácil e tem mais precisão. Porque eu tentei fazer com as cerdas do esmalte mesmo. Aplicador do esmalte e borrou. Você vai arrumando algum detalhe assim, se não ficou tão reto e tal, você vai pintando. Gente, essa unha aqui é muito legal, muito fácil. Aí você pega e pinta tudo. Não precisa ficar certinho, porque a gente vai colocar glitter pra ficar assim, igual a outra. E faz assim. Se achar que ficou alguma coisa feia, você pega e passa o dourado onde você acha que borrou. Gente, após você fazer essa árvore em todas as unhas,
a gente vai passar o glitter. Como eu fiz nas outras, eu vou fazer essa também. Vou passar uma camadinha deste aqui da Realce, que ele é super brilhoso, mas ele não adiciona muito. Que esse é o glitter holográfico 601. Eita, minha bateria vai acabar. Eu vou pegar ele assim com o aplicador mesmo e vou só bater assim, ó. Esse aqui é prata, tá? Mas não é ele que vai dar todo esse brilho, não, é outro. Aí vou fazer isso com o brilho, com o glitter prata, esse da Realce. Aí você faz todos os azuis para secar um pouquinho. Aí depois eu vou vir com esse aqui da Nath, que ele é o chuva de cristal. Ele tem uns brilhos bem lindos. Aí eu vou vir com esse assim, pegar um pouco e fazer a mesma coisa. Ele aqui, e ele sim vai dar, deixar cara de Natal, super brilhante. Viram? Super brilhante. Aí se você quiser passar um top coat, um extra brilho, uma base por cima, você espera esse glitter secar um pouquinho e essa é a hora de passar, tá? Antes de adicionar a estrela, você vai passar esse top coat que você quiser por cima para dar o brilho que você quer e vamos aplicar a estrelinha. Daí, gente, pra finalizar e dar o toque final, pode você passar o top coat que você quiser. Eu vou aplicar essa estrelinha aqui, ó. Isso aqui eu comprei, ele vem com esse compartimento, parece um negócio pro remédio. Isso aqui eu comprei no Avon, tá? Vem com esse monte de pedrinha colorida e tal. Aqui eu separei as estrelas. E vem com esse monte de pedrinha e vem esse negócio pra separar. Não dá pra separar que é muita cor diferente, mas eu coloquei tudo aqui dentro. Aí eu vou pegar uma base, essa aqui é a base rosa da Big Universo. Vou pôr um pouco aqui, ó. Vou pôr um pouco aqui na folhinha. Tá vendo? Com palito, eu vou pegar essa base e vou aplicar onde eu quero colocar a minha estrelinha, ó. Com a pontinha mesmo, vou pegar aqui e vou colocar aqui, ó. Eu posso colocar, eu molho a pontinha. Vou pegar ela do jeito que eu quero usar. Vou pegar ela aqui, ó. Eita, sujei minha mão de novo. Eita, deixa eu. Gente, eu pego ela, eu deixo ela assim, virada de barriga pra cima. Barriga pra cima é boa. Virada pra cima é pra ser mais fácil. Eu só encosto assim, ó. Eita, senhora estrela, você está me complicando. Aí eu venho aqui e coloco. Coloca, arruma ela, ajeita, ó. E pressiona. Viram? E facinho. Aí se quiser dar algum ajuste, você vem aqui e arruma ela. E aperta ela só pra ela grudar e ficar assim linda, linda. Bom, gente, e foi assim que ela ficou, ó, a nossa árvore de Natal. Tá vendo? Super brilhosa. Com essa estrela. Achei linda, gente. Achei muito linda essa unha. E vamos lembrar os moldes que a gente usou. Eu tô dando ideia, mas se usa o que você tiver em casa. Eu usei o Garota da Capa do Avon como fundo dourado. O verde foi o Eita, 121 Jutai. Tá vendo? Aí, usei o glitter holográfico da Realce e o chuva de cristal da Nath. A estrelinha foi do Avon, desse aqui que eu falei, ó. Tomei esse negócio pra você colocar e apliquei com uma base. E o pincel que eu usei foi o da Marco Boni. Foi assim o resultado final da unha. Espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram dessa unha, gente, dá um curtir aí, ó. Dá um curtir de Natal pra mim. Se inscreve aí no meu canal. E segue lá no meu blog e na minha fanpage, que eu tô sempre postando novidades pra vocês. Espero realmente que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima.
Tchau!